E aí, meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Velho. Vou fazer um vídeo aqui do Uyo Yabaozi, o update dele na realidade. Bom, como vocês estão vendo aí, o nome tá diferente, Yaba Sanshiro. E por que que ocorreu isso? Bom, basicamente a Google, ela deletou o Yabaozi da Google Play porque tá falando que eles estão fingindo ser a SEGA. Provavelmente o criador falou que deve ser por causa que ele colocou várias imagens de jogos da SEGA. Mas de qualquer jeito, o Yabaozi não existe mais na Google Play. Agora é Yaba Sanshiro. É o mesmo emulador, correto? Não, tipo, com os updates, agora tá melhorando, tem um update cada vez mais frequente. E o que que eu achei legal dessa versão? É o seguinte, velho, é o nome. Porque o Yabaozi, nem o criador sabia falar direito o nome, tanto é que eu vou deixar ali o comunicado oficial dele falando que nem ele sabe como é que deveria ser pronunciado. Mas não é por causa disso, porque Yaba Sanshiro é uma clara homenagem ao Segata Sanshiro. Aí vocês devem estar se perguntando, mas quem que é este cara? Basicamente é o mascote do Sega Saturno. E velho, mano, você pode não gostar da Sega, mas o Segata era o máximo, velho. As propagandas dele eram muito divertidas. Basicamente era o seguinte: a história do Segata é um cara que resolveu treinar nas montanhas e ele treinou os golpes de artes marciais e ele fazia as pessoas comprar o Sega Saturno dando porrada nelas. Mano, muito doente o bagulho, velho. Mas é muito legal, velho. É tipo aquelas propagandas japonesas que você não sabe como é que os caras tiveram coragem de fazer o bagulho desse naipe. E depois que você olha umas três ou quatro, você fala, mano, esse negócio tá o máximo. Pra você ter noção, o Segata é tão top, mas tão top. O personagem Segata, ele morreu quando lançou o Dreamcast. Na história, ele desviou um míssil que tava indo pro quartel-general da SEGA e meio que explodiu, correto? Aí o personagem morreu. Mas, tipo, eles contrataram, agora recente, eles contrataram o cara que fez o Segata pra fazer um comercial de miojo na onde ele tá vestido de Segata Sanshiro. Tipo assim, ele evolui de Kamen Rider, aí vira um tanque, vira um monte de coisa e no final vira o Segata e vence o vilão, velho. É muito louco, velho. Vou deixar na descrição pra vocês o link pra vocês baixarem o emulador novo, correto? Provavelmente, se vocês já tiveram um antigo, você já tem um link pro novo. E vou agora colocar a música tema do homem, do mestre Segata Sanshiro. Fiquem com o mestre. Falou e até a próxima. セガサターンしろ音速ハリネズミソニックのレースゲームソニック R セガサターンサンダーさん来るかな来るかなあサンダさんわいサンダさんラジコンちょうだいあたしぬいぐるみちょうだいちょうだいセガサターンしろ。セガタ三四郎からのプレゼント、三四郎ディスクもついている。セガサターン。遊びの道に魂込めた一人の男が今日も行く。真面目に遊ばぬ奴らには体で覚えさせるぞ。